1-0 inscrito, 6 inscritos. Salve aí, Boti. Vem aí no canal, Boti. Eu me inscrevo. Eu tô gravando essa merda, velho. Tô gravando essa merda. Essa bosta vai ser no canal, vai ser no meu canal. Sem inscritos do meu sono. Fala então, fala então. Vamos gravar uma gameplay de Minecraft. Vai lá, vai jogar. Vai jogar, eu tô gravando uma gameplay. Jogando gameplay aqui, ó. Gravando uma gameplay de Minecraft. Souza. Souza gameplays aqui, ó. Na... Também temos. Também temos a gameplay do Caio, que tá sendo no meu canal. Vai, vou gravar. É gameplay de Minecraft, Caio. Teu dinheiro. Sai, para. Para, mas eu vou. Bate nele, galera. Olha ele. Boa, tá. Padinha dos poucos. Gravando a gameplay do Minecraft. Não vou apostar, Sora. Sora. Ele quer ir buscar a pasta. Eu sou o Jeffrey. Tá vindo,